experiência de orquestra é o que a gente quer trazer aqui para o festival de um ponto de vista prático, né? É importante que o festival tenha isso como foco, né? Porque a maioria dos alunos já está numa fase de profissionalização, então acho que reforça o momento crescente no Brasil de profissionalização das próprias orquestras. Da OSESP diretamente, que tendo vários professores sendo membros da orquestra, é uma coisa que todo mundo só pode lucrar com ela mesmo. O encerramento é uma grande tradição aqui do Festival de Campos, que a OSESP participe desde o início do festival, né, gente? Nos anos do Eleazar de Carvalho e tudo, né? Fecha bem essa própria ideia da integração entre a orquestra e o programa pedagógico do festival. Um solista especial que veio, o maestro, a primeira vez que veio reger a OSESP, com um repertório tão desafiador também. Então é um acontecimento muito feliz pra gente.